mulherada do meu Brasil, do meu Rio de Janeiro, que eu falo também, eu quero parabenizar a todos nós. A cada vez mais estamos criando história, sem passar por cima de ninguém, sem querer ser mais que ninguém, apenas por sermos mulheres de fibra, mulheres fortes. Então vamos comemorar esse dia 8, mas sem esquecer o dia da mulher, que atura os homens que são chatos pra caramba, todo dia. É isso, obrigada.